Olá pessoal, olha aqui de novo o Marcel fazendo mais um FPV bacana pra vocês. Vídeo novo no canal, galera. E no vídeo de hoje estou aqui acompanhado com meu amigo Marcão, do canal Bora Voar, fazendo meu primeiro voo com esse fantástico droninho, uma Mavic Mini, galera, em FPV. E hoje o vídeo está recheado de emoção. Eu vou abrir a tela aqui pra vocês, fazer um zoom out, tomar cuidado com as árvores. Rapaz, vocês viram isso, cara? Não acredito, cara. Vocês viram? Meu Deus, se vocês não viram, volta o vídeo e dá uma olhadinha, galera. Olha isso. Passei ali entre as árvores, cara. Tô com o coração na mão aqui, meu. Que loucura. Começando o vídeo com bastante emoção, né? Bom, pessoal, olha que paisagem linda. Quem me acompanha há mais tempo vai lembrar de um vídeo que eu fiz aqui com o Phantom 4. Vou mostrar umas imagens? Olha só. Essas aqui são imagens de um vídeo que eu fiz há 2 anos atrás com o Phantom 4. Então eu entrei aqui nessa ilha, eu consegui passei no meio das árvores e tal, fiz um voozinho bacana também. Então, se vocês não viram ainda, eu vou deixar a notificação aqui em cima, depois que acabar esse aqui, dá uma olhadinha lá, beleza? Bom, galera, vocês devem estar se perguntando, né? Como que você está fazendo um FPV com uma Mavic Mini? Né? Então, se vocês estão curiosos, galera, eu convido todos vocês a embarcar comigo neste voo, que ao longo do vídeo eu explico direitinho para vocês de que maneira eu estou fazendo para poder voar com uma Mavic Mini em FPV. Bom, vamos agora invadir a ilha aqui, vamos invadir por baixo, tomar cuidado. Bom, pessoal, uma coisa que eu senti de diferença nesse Mavic Mini foi a agressividade dele. O Phantom é muito suave, eu mexo com o stick do Phantom, ele vai muito suave. E esse aqui, um pouquinho que eu mexo, ele vira com tudo. Então, assim, não vai ser um voo tão bonito quanto que é de um Phantom, né? Porém, por quê? Porque eu não tô acostumado, né? Meu primeiro voo, tal, não tô acostumado a mexer com uma Mavic Mini, a voar com uma Mavic Mini. Então, realmente, precisa se adaptar a isso, né? Tem que fazer com mais calma, mais tranquilidade. Bom, pessoal, como eu tava falando para vocês, eu estou usando para poder fazer esse voo um adaptador, né? Que esse adaptador, quem fabrica é o Wilson Geodrone. Ele fabrica com impressora 3D, e esse adaptador é para encaixar no seguinte óculos: Eachine EV800, Eachine EV800D e o Makerfire. São os 3 óculos que encaixa esse adaptador. E o que eu posso falar para vocês, galera, é que eu tô vendo as imagens perfeitamente. Lógico que eu tô usando óculos para poder enxergar. No Lite eu não preciso usar óculos, e nesse aqui eu tive que usar. Então, mas isso aí é de cada um, né, galera? Cada um enxerga de uma maneira diferente. Ah, será que eu passo aqui? Rapaz, será que eu passo, meu? Cabe? Será que cabe? Não, deve caber aqui, né? Opa, opa! Meu, não acredito! Cara, eu tô abusado demais, não é possível. Vocês viram isso? Rapaz! Rapaz, passei ali, ó, tirando tinta mesmo da árvore agora. Opa, opa, mota, calma, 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 quase, quase, ele vai, tá vendo? Ele é um pouco agressivo e às vezes eu perco um pouco o controle, entendeu? Tem que tomar cuidado, será que eu consigo aqui? Ah, se eu passei lá aqui, eu passo também, né? Não é possível que eu não passo aí, né? Vai lá, mirar, pôr pra frente e vamos, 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 fechar os olhos. Caramba, meu, rapaz... Vou falar pra você, eu acho que eu arranquei lasca do tronco de árvore, cara. Não é possível, eu arranquei lasca desse tronco. Meu, uma Mavic Mini é muito gostoso. O sinal dele, pelo que eu tô percebendo, um sinal sem problema nenhum. Voei aqui em volta aqui, ó. Não tive falha nenhuma no sinal dele. Não tive falha, não tive nenhum delay na imagem, né? Como eu tava dizendo, né? Eu estou usando pela primeira vez esse óculos. E a única... diferença que eu senti, tá? Quem nunca voou com FPV no Phantom ou no Mavic, usando aqueles aplicativos que divide a tela, vai gostar muito desse daqui, tá? Porque a imagem fica nítida, você consegue ver. Beleza, você consegue fazer o voo, que a prova é essa aqui que vocês estão vendo aqui, que eu tô voando com ele. Porém, quem já voou com esse daí, percebe que aqueles aplicativos você tem mais noção de profundidade. Essa é a diferença, você tem noção de profundidade. E esse aqui você não tem tanto essa noção. Mas você consegue fazer o voo, galera, tranquilamente, viu? Então, se vocês aí se interessar por esse adaptador, eu vou deixar no link aqui embaixo, né? O link do Wilson Geodrone. E o e-mail, no caso, é pelo e-mail. Se você for no e-mail dele e falar para ele, ele te manda na sua casa
um adaptador desse, beleza? Bom, continuando. Pessoal, eu tentei fazer esse voo várias vezes. Porque o dia, hoje é um sábado, né? Choveu o dia inteiro aqui. O dia inteiro. Então eu tava na metade do voo, chovia, eu parava o voo e ia embora e que voltava. Aí parava de chover, eu voltava para fazer o voo, começava a chover de novo, eu vim embora. Não tinha jeito, não deu para fazer o voo de uma vez só. Então eu vou dividir esse voo em dois, tá? Eu vou dividir esse voo em dois. Daqui a pouco eu divido ele, eu vou mostrar, inclusive eu peguei um pouco de chuva assim com ele. Peguei um pouco de chuva, aí garoou mais forte, né? E acabei pegando essa chuva. Beleza? Vocês vão ver daqui a pouquinho. Continuar aqui, ó. Ó, você está vendo que eu tô abusando, né? Mas aqui é o lugar que eu escolhi, que eu sabia que eu podia que abusar. Eu estou aqui na Pousada dos Pescadores, aqui em São Bernardo, né? Fica na Estrada Velha de Santos. É um local muito legal para poder vir, para poder voar. É, o pessoal vem pescar aqui. Vou mostrar umas imagens para vocês daqui do local. Olha só, aqui é a entrada, né? Pousada dos Pescadores. Fica aqui na Estrada Velha de Santos. Ó, aqui é uma lanchonete que tem. Não é a principal, existe um restaurante bem grande onde tem show, né? Mas abre apenas de domingo. E olha só, aqui é o pesqueiro, ó. A parte do pesqueiro. Olha que bacana. Então, além da represa, ainda tem tudo isso pra você trazer a família e tal. Olha isso, galera. Olha a imagem como é que tá. Cheia de gotas d'água. Olha só, olha como tá chovendo, galera. Olha como tá chovendo. Então, eu dividi o voo em dois, né? A partir daqui eu peguei um pouco de chuva e vou continuar da onde eu parei e vou continuar o voo, tá? Mas eu vou continuar com chuva mesmo, porque senão eu não ia conseguir terminar o voo. Vamos ver se esse drone realmente ele aguenta o tranco, cara. Olha, tá chovendo, olha isso, galera. Tá chovendo literalmente mesmo. Você olha ali, ó. Olha ali na represa, você vê os pingos d'água caindo, cara. É bom que a gente já faz um teste só, né, galera? Vambora, vamos continuar aqui, ó. Tem uns cavalinhos ali, eles estão de boa. Estão tomando banho, né? Passar pra cá. Cara, eu passei aqui com o Phantom, cara. Não é possível que eu não passo com o Mavic Mini aqui. Muito bacana. Vou fazer o torninho aqui. O cavalinho olhou pra mim. Deixa eu ver. Fazer aqui do lado, deixa eu ver. Ó, eu passei ali atrás, tá vendo? Com o Phantom 4, eu não vou passar lá agora, porque o cavalinho tá aqui e vai saber o que acontece, né? Não quero provocar o cavalo, não. Então, vamos passar um pouquinho distante deles. Vamos entrar aqui nessas árvores. Olha quantas árvores, galera. Fala se eu não escolhi o lugar certo pra fazer o FPV aqui com a Mavic. Realmente. E olha só, olha as manchas que tem na câmera, né? Pode ver que tá cheio de mancha de gotículas d'água. Aqui caiu muita chuva. Deixa eu passar aqui no meio. Será que eu passo? Ó, tem um cavalinho ali. Tal. Ah, outra coisa que eu estranhei muito. Eu não consigo abaixar a câmera com a cabeça. Então eu tô toda hora tendo que baixar com o dedo. Isso pra mim é uma dificuldade muito grande, galera. Passar por aí. Olha que imagem linda. Olha que imagem, galera. Passando aqui no meio. Rapaz. Olha que imagem bonita, pessoal. Muito bacana. É realmente só o FPV mesmo para proporcionar para nós umas imagens dessa. Eu nesse momento estou lá na minha cadeira, né, com um óculos especial, fazendo esse voo e vem mostrando para vocês, embarcado comigo nesse voo, né, mostrando cada detalhe aqui do local. Quem não conhece o que é FPV, galera? FPV é visão em primeira pessoa. Então, como eu disse, estou em algum local, ali estou na minha cadeira com óculos, vendo tudo o que a câmera do drone está captando. Entendeu? Então eu tenho essa noção em tempo real. E isso é muito apaixonante, galera. Isso aí é muito louco. A ideia de você poder estar em outros lugares, né? Estando sentadinho, quietinho, você consegue fuçar, você consegue olhar, né? Realmente é muito bacana. Mas eu, galera, eu gosto de fazer voos em lugares assim, lugares mais tranquilos, lugares que não tem muita gente, né? Eu gosto de fazer voos em lugares assim, onde tem mais obstáculos do que pessoas. Beleza? E olha que eu tava falando pra vocês, galera, que ficou o dia inteiro chovendo aqui, né? Chuva e sol. Olha só, olha a prova. Aqui é um clube, né? Esse outro lado aqui é um outro clube. E olha o sol que tá ali, ó. Agora, há 3 minutos atrás, estava chovendo. E olha só, olha o sol. O tempo abre e fecha a todo momento, pessoal. Muito bacana. Mas, graças a Deus, eu consegui trazer o voozinho aqui para vocês, né? Eu tive que dividir em dois o voo, mas eu consegui trazer. Vou mostrar aqui a imagem aqui para vocês, fazer uma panorâmica aqui, ó. Fazer uma voltinha. Ó, como eu falei para vocês, o drone ele é bem agressivo. Então, um pouquinho que você mexe, ele já
vira. Olha lá, tá vendo? Olha que imagem bonita. O horizonte, você acaba não, nem vendo o horizonte, né? Tá todo embaçado, que é a chuva. E aqui, ó, quero mostrar aqui, ó, a minha esquerda. Ali, ó, tá vendo aquela ponte ali? Tem um voo que eu passei embaixo daquela ponte. Aquela ponte ali tá aí uns 1 quilômetro de distância daqui do local. Passei embaixo daquela ponte, galera. É outro voo, não é o mesmo voo que eu fiz com o Phantom entre a ilha, tá? Esse é outro voo, então procura aí no meu canal. Eu vou deixar aqui em cima. Vou deixar aqui a notificação aqui em cima também. Depois vocês dão uma olhadinha. E pessoal, o Marcão do canal Bora Voar, ele vai fazer o review desse adaptador, né? Então esse adaptador que eu estou usando aqui, o Marcão no canal Bora Voar, nesse momento ele já está com o vídeo do review lá no canal dele. Então se vocês estão interessados em saber mais como é que funciona esse adaptador, agora vai lá, espera acabar esse vídeo, vai lá, dá uma olhadinha. Eu vou deixar o link, né, a notificação aqui em cima. Vou deixar no final do vídeo, eu vou deixar o vídeo do Marcão para vocês verem que esse review que ele fez o review certinho. E vocês sabem que o review do Marcão é nota mil, né? ele consegue mostrar de uma forma muito assim, que ele sabe falar a maneira correta, como é que funciona direitinho. Ele, meu, nota 10. Então pode ter certeza que é qualidade no canal dele. Você pode ir lá que vocês vão adorar o review que ele tá fazendo. Vamos continuar aqui, ó. Passar por aqui. Aí, rapaz, acelerar. Opa, opa, olha o sol, galera. Já tá sol aqui, ó. Meu, o freio também é bom dele, viu? Não é só o acelerador, não. O freio também é muito bom. Bom, pessoal, como eu tava dizendo pra vocês, né? Que ele funciona em 3 tipos de óculos. Que é o Yashin EV800, Yashin EV800D e o Makerfire, né? O Wilson Geodrone é o que está vendendo hoje, que ele faz na impressora 3D, né? E uma diferença que eu vi, como eu falei para você, a diferença foi a noção de profundidade, né? O aplicativo Lite, os outros aplicativos que abrem, que dividem a tela, ele dá mais noção de profundidade. Essa é a única diferença. Mas para quem nunca voou com outro e quer voar com uma Mavic Mini, vocês não vão sentir nada de diferença. É bacana, dá para voar, pode ver. A prova viva é o voozinho que eu tô fazendo aqui entre as árvores e tal. Estou estranhando um pouco o drone, né? Pois o meu é bem mais suave, o meu eu consigo fazer movimentos mais leves. Esse aqui eu tô vendo que é um bem arisco. E assim, num dia só não dá para você treinar o suficiente para ficar bom, né, galera? Então, é mais mesmo para trazer para vocês o voo com uma Mavic Mini em FPV, que eu vou falar para vocês, é show de bola, galera, show de bola. Vai lá no Marcão, vai lá no canal do Marcão do Bora Voar, que lá tem o review desse adaptador, beleza? Então vamos continuar aqui, é o Marcão ali, ó. Estamos sentadinho ali na cadeira. Vamos passear mais um pouquinho aqui, né? Gastar mais um pouquinho de bateria, que uma Mavic Mini dá essa possibilidade para nós, né? Então, ó, com uma Mavic Mini você até enjoa de voar, essa é a realidade, né? Antigamente a gente, com o Spark, eu tinha um Spark antigamente, voava aí 10, 11 minutos. Eu lembro que faltava tempo, né? E agora você tem um droninho aí que voa meia hora, 30 minutos, cara. Meu, você cansa de voar, vou falar pra você, viu? Muito legal passar por aqui. Olha só, galera, passar entre as árvores aqui. O que, que tem ali? Cara, o cara tá fazendo churrasco aqui. Acho que é um churrasco, né? Ah, deixa eu ver aqui. Ah, cara. Ó, outra coisa, tá vendo? Ó, eu abaixo a tela com o dedo. Isso eu estranho demais. Abaixar a tela com o dedo. Eu tô acostumado no Phantom a abaixar com a cabeça, né? Então, toda hora eu esqueço que eu tenho que tá lá abaixando com o dedo, levantando com o dedo, a câmera, para poder enxergar direito. Então, essa é a outra dificuldade que eu tive nesse voo, né, para se adaptar. Vambora, vamos passar nos buraquinhos aqui. Passar por aqui, aí, ali tem outro rapaz pescando ali, ó. A maioria é tudo japonês, fica pescando, né? Pode ver, eu acho que esse é japonês também. Chegar aqui perto aqui. Aí, ó, deixou a blusa aqui, deixou o cafezinho dele. Opa, opa, eu passei aqui no meio aqui, ó. Fazer a voltinha aqui. Quero mostrar pra vocês aqui por fora. Olha só. Olha só por fora, galera. Fazer o torninho, né? Olha isso. É um japonês, tá vendo? Ó, um japonês pescando ali. Vamos fazer o torninho aqui. Olha que imagem linda, pessoal. Meu, eu vou falar que
realmente gostando demais desse Mavic Mini, tá? É, eu recomendo comprar esse Mavic Mini, assim, é, para quem gosta de FPV, eu vou comprar quando acontecer, quando vou vier, que eu tenho certeza que logo vão colocar o FPV, né, nos aplicativos pro Mavic Mini. Eu tenho certeza que logo vai ser feito. Então assim que fizerem isso, eu vou comprar um pra mim, galera. Porque ó, o droninho é maravilhoso, é poderoso. Mas você que não faz FPV e quer comprar, tem dúvida, meu, pode comprar. Eu vou falar, eu já voei vários drones e eu achei esse droninho aqui, pelo tamanho, por tudo, cara, muito bacana. Ó, passa aqui, aí, muito poderoso, cara. A gente não dá pra acreditar como que um droninho tão pequeno faz tanta coisa, né? Ó, tá aí o Marcão aqui, fazer um torninho aqui agora. Aí, ó, olha só, nós somos lá do outro lado já, tá vendo? Lá no clube, né? Passar por aqui, opa, travou, tá vendo? Eu tô tendo uma certa dificuldade pra poder trazer ele aqui e tal, porque tô acostumado com o Phantom. Aí, ó o Marcão aí, ó, beleza? Como eu tava dizendo, como eu disse já uma vez aí, vai lá no canal dele, que ele fez o review desse adaptador que tá nos meus olhos ali, tá vendo? Olha lá, ó. Tá vendo o óculos ali, ó? Que é um adaptador que é feito pelo Wilson Geodrone. E no canal do Marcão vai estar todo como é que funciona, a maneira que você tem que fazer para poder instalar ele. Meu, é top. Beleza? Continuar por aqui, fazer o torninho. Aí, meu, esperar acabar a bateria. Só tomar cuidado, né? Porque se acabar a bateria, ou se der a porcentagem, aí vai dar return to home, né? Aí eu vou estar embaixo das árvores, só isso que eu tenho que tomar cuidado. Fazer a voltinha. Opa, passar por aqui, será que eu passo por aqui? Vamos tentar aqui, aqui cabe. Aqui vai de boa, galera. Vai tranquilo, fazer o torninho aqui. Fazer mais uma volta. Vamos dar uma volta aqui de lateral. Passar por aqui, ó. Bom, galera, quero agradecer aí a todos os meus inscritos aí que tá sempre aí assistindo meus vídeos, sempre comentando nos comentários, sempre deixando um like, meu, eu fico muito feliz de coração mesmo, agradeço vocês demais por vocês estar sempre aí me acompanhando, né? Isso incentiva eu a trazer mais vídeos aqui, aí lugares diferentes, meu, esse ano vai estar recheado de vídeo para vocês, lugares diferentes, galera. Então, fique aí, não perca, não esqueça, eu tô sempre todo sábado, de vez em quando eu ponho no domingo, mas meu, a cada 15 dias, no final de semana, ou sábado ou domingo, eu tô trazendo um videozinho bacana, um FPV bacana para vocês, galera, beleza? Eu fico muito feliz aí, se vocês puderem compartilhar o vídeo, meu, fico feliz demais. Porque isso faz com que a gente continue, que a gente vá para frente, que a gente para, né? Que eu vou viajar, tô sempre fazendo vídeos fora, beleza? Para trazer um videozinho bacana para vocês. Bom, pessoal, é hora de desembarcar. Agradeço a todos aí que voaram junto comigo. Espero vocês no próximo voo, beleza? Abração, tchau, até mais.